bateu o peso cravado para a sua estreia, a segunda luta. Júlia Ribeiro. E a sua adversária no corner vermelho, que faz a sua estreia no Muay Thai. Ele é representante da equipe Thiago Xavier Team / Velha Guarda. Façam barulho e recebam Bárbara Beleza. E o árbitro central, André De Bruyne. Prepara a próxima luta. Karine Ferreira, Athena, Team Cage. Samara Cristina, Team Reis. Atenção, Eds Baiano. Segundo round. Lutem! Isso! Isso! Isso!
mais barulho! E a vencedora por desistência, Bárbara Veloso, do Corner Vermelho. Para quem não conhece, esse é Edson Baiano, campeão mineiro da categoria até 61 quilos. Representa a equipe Edson Baiano Team. Selling drugs all the time.